Estado Tratais Notícias, cirurgia dentista, e o assunto de hoje vai ser sobre bruxismo. Bruxismo é uma parafunção normalmente desencadeada por problemas emocionais, estresse, ansiedade, que faz com que a gente fique apertando os dentes, tanto à noite quanto de dia. À noite, a gente também pode ter uma parafunção diferente, que é o ranger. Todos esses sinais mostram que existe algo de errado acontecendo. O bruxismo, ele pode ser evitado com o uso de placas e ansiolíticos para melhorar a ansiedade, consequentemente, melhorar esse apertamento. As causas, por serem um pouco indefinidas e multifatoriais, precisam ser tratadas de forma individual, para cada paciente, um caso. Normalmente eu oriento muito os meus pacientes que tomem consciência do momento que estão apertando durante o dia e façam uso da placa noturna, para evitar que toda essa parafunção acabe gerando rachaduras, desgastes e dores musculares na face. É muito importante ter um dentista acompanhando todo esse processo, porque embora temporário, se não tratado, pode desenvolver problemas piores. Essas dores faciais, hipertrofia de músculo, dores na articulação, desgastes e fraturas dentárias são muito comuns. E para evitar tudo isso, o dentista tem que estar acompanhando e tratando de maneira correta. Muitos pacientes falam para mim: doutor, eu já usei placa, aquela placa molinha de silicone. Essa placa não é a ideal. Normalmente, para o tratamento de bruxismo, é indicado uma placa dura, rígida, de acrílico, porque esta placa, sim, impede qualquer dano. Imagina a gente com um chiclete na boca, molinho, a nossa tendência é apertar. E a placa rígida faz com que a nossa articulação fique numa posição favorável, de abertura mínima. Esse posicionamento faz com que tanto a musculatura quanto a articulação fiquem em posições confortáveis, evitando assim esse apertamento, esse ranger de dentes. A placa mole, pelo contrário, faz com que a tendência é a gente apertar cada vez mais, porque o macio na boca gera um estímulo de apertamento, de mastigação. Ou seja, tratamento errado, piora de sintomas, piora de quadro e não solução do problema. Então é isso, procure o seu dentista e faça o tratamento adequado.